Dica para reativar efeito sonoro ao regular o volume do Mac no SX10.10 Yosemite. O SX10.10 Yosemite trouxe um novo efeito sonoro para o ajuste de volume, porém este efeito vem por padrão desativado. Se você gosta de ter esse retorno sonoro quando aumenta ou diminui o volume do seu Mac e percebeu que ele sumiu, vejamos os passos para reativar. Abra o item Preferências do sistema, localize o item Som, selecione a aba Efeitos Sonoros e selecione a opção Reproduzir retorno, aumentar o volume. Pressione as teclas de volume para mais ou para menos, que você perceberá o efeito funcionando.